Mesdames et messieurs, je vous demande toute votre attention. Un petit garçon avec un sac à dos vert s'est perdu dans la foule. Ses parents sont priés de se manifester auprès d'un de nos stadiers. Não é toda hora que surge a oportunidade de assistir um jogo assim. Em 90 minutos, estes caras vão poder decidir o futuro deles. É só ter a frieza e a garra para fazer o resultado aqui hoje. Depois é só correr para a galera. O técnico desafiou os jogadores a mostrar por que chegaram até aqui com esta chance nas mãos. Mas o adversário não vai facilitar. Vai ter jogo! Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. E para quem não percebeu, a ação já começou. O Bayer Leverkusen está precisando se esforçar para poder conseguir o resultado hoje. Haaland! Golaço! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. A marcação-pressão levou a defesa ao erro e o contra-ataque não errou. Um belo gol. E o time inaugura o marcador. O jogo pode se abrir ainda mais para eles agora. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Alba. Bola direta ali para o Mbappé. O Musiala. Domina Kimmich. Estão usando e abusando dos passes. Musiala fez o passe. Lewandowski. Cruzamento para a área. Outra vez. Defendeu o goleiro. Dá para dizer que é nada menos que impressionante. Muito espaço. Chutou pro gol. Caramba. É, o goleiro tirou só com o olhar. Só pela cara dele já deu pra ver o resultado, né? Opa, que beleza. Está em boa posição. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Lá vem o tiro. O Musiala foi pego ali em impedimento. Hakimi. McAllister. Chegou na marcação e recuperou a bola. O Musiala. E eles ligaram o contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo. A batida pro gol! Entrou! É gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço! Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Tentou a bola arriscada. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada.
Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Bela entrada e matou o lance. A metida de bola pela defesa não deu em nada. O time foi muito previsível. Dá pra caprichar mais a criação, pensar um pouco antes de executar. Lá vem a bomba. Na trave! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Alba. Agora é com o Neymar. Tá pensando agora o que fazer. Lewandowski se posiciona para receber. Esse é um time que sabe o que fazer com a bola e também sem ela. Tem muita inteligência para não deixar o adversário jogar. Boa troca de passes, controlando o jogo. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Messi. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Recebe Modric. Lewandowski. Musiala. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bola direta ali para o Mbappé. Meteu ali pela esquerda. Ele avança em direção à área. McAllister. Pode ser perigoso. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. A posição é boa. E o time parte em contra-ataque. Mbappé recebeu o passe. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Kroos. Mbappé. Vai tentar a batida. Pênalti. O juiz marcou na hora. Agora o adversário tem tudo para marcar. Que fase. Tá marcada a penalidade máxima. Vai ser feita a cobrança. Defesaça de De Gea. Meu Deus, olha como ele perdeu o pênalti. Faltou capricho, categoria, treino, qualidade, vocação, faltou tudo. Não dá para perder um pênalti desse jeito. O chute! Que defesa! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. É o segundo escanteio do jogo. Somente um tiro de canto, saltou e tocou de cabeça. Passou perto, perto. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. E há 2 minutos de tempo adicional. João Cancelo. Recebe Odegaard. Mandou a bola direto para o ataque. Meteu a bola para frente. É a chance do contra-ataque. Messi. Chegou em cima na hora certa. Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo. 2 a 0. A bola rola de novo. Recebeu em boa posição. Agora é com o Messi. Belo trabalho da defesa, hein? Recebeu a bola. Messi. Opa, que beleza! Olha lá, lá, vem por cima, subiu! Gol!
O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. A metida de bola pela direita. Comando o cruzamento. Deu um carrinho forte ali. Odegaard. Neymar. Odegaard. Musiala. Quem é acionado é Haaland. Vai marcar! Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Roubada de bola importante. Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou nem um pouco. Eu também não. O número de espectadores para este match: 71.898. Foi bem na defesa, foi muito bem. Modric. Lewandowski. Quem é acionado é Haaland. Coman. Boa bola. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Tá aí o cruzamento. Opa, tirou dali do jeito que deu. Olha a batida. Defesa fantástica. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Changement. Escanteio, é o segundo da partida. O Paris Saint-Germain conseguiu, subiu e meteu a cabeça na bola. Pra fora! Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Partiu pra frente, pela ponta direita. Belo passe, dominou. Cross. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mbappé vai avançando pela esquerda. Odegaard. Boa bola, pode dar certo. Mas que vem a batida. Caramba! Hakimi. Bom, esse gol aí deve incendiar a partida. Agora o bicho vai pegar. Pois é, Milton. Acabou a moleza e as coisas vão ficar mais difíceis nos próximos minutos. Mas o time não pode deixar a peteca cair, mesmo sendo futebol. Se eles conseguirem manter a calma, tiverem um pouquinho de tranquilidade, podem até ampliar o placar. Esticou a perna e levou a melhor. Foi falta e o juiz está confirmando. O juiz está deixando claro para ele, não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho, uma hora ia acontecer isso, o resultado, já viu, né? Essa era a jogada para selar a vitória, não dá para perder uma chance como essa. Deco! Cristiano Ronaldo! O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. O passe vai para Modric. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Opa, que beleza.
Modric. Recebeu bem a bola. Tiraram o doce da boca da criança. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Tá buscando espaço. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Mais um escanteio. Enquanto o adversário bateu dois escanteios. Meteu a cabeça na bola. Foi uma boa finalização. Faltou um pouquinho para entrar. João Cancelo. Il y aura 2 minutos de temps additionnel. Vai meter pro gol. Passe para frente. Esse é o tipo de coisa que deixa o torcedor transtornado e o comentarista mais chato do que eu sou. Não tem o menor sinal de que esses caras vão atacar. O jogo acabou. Uma vitória emblemática que marca um feito enorme, meus amigos. E você, meu caro Mauro Betting, gostou do jogo de hoje? O Bayer Leverkusen foi espetacular hoje. Uma apresentação como essa é uma partida que tem um impacto gigantesco para o clube. É para se orgulhar mesmo. Esse time fez por merecer todas as honras e cada um desses jogadores será lembrado na história. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente. Chers spectateurs, je vous demanderai de bien vouloir déposer vos détritus dans les poubelles à votre... Thank you.